Muito bem, nós estamos de volta ao vivo dos estúdios da TV em Tempo. São 11 horas e 29 minutos. Você que está ligado com a gente em Parintins e nos assiste pelo canal 22, muito obrigado pela sua audiência parintinense. Sempre bem-vindo a participar do programa Agora e da edição local, o nosso Agora Parintins, sob o comando do nosso querido Tadeu de Souza e grande equipe. Quero mandar um abraço especial para o meu amigo Paulino, pai do Lucas Paulino. Alô, Paulino! Obrigado, meu amigo, pelo apoio que você dá diariamente à equipe do Agora Parintins, aí sempre trazendo soluções para alguns problemas que o Tadeu de Souza sempre dá conta de arrumar, né? 11 horas 30 minutos, Márcia Lasmar chegando com dica especial. Fique atento, você de Parintins, Tefé e Coari também. Amaral, deixa comigo, olha só, gente. A gente trouxe uma novidade que vai deixar seu dia muito mais saboroso e a sua semana também, porque agora, todo dia, a gente vai ter esse momento gostoso aqui no programa Agora. Quer dizer, novidade mesmo não é. Já tem muito tempo que a gente lá em casa sabe que essa marca é uma delícia. A gente está falando de Trigolino. Aposto que você já conhece. E se não conhece, aproveite que é início do mês aí, ainda dá tempo ali de ir para o supermercado e coloca na sua lista de compras. Além de gostoso, tem uma variedade incrível. Tem creme cracker para o café da manhã, tem os recheados para as crianças lancharem na hora do recreio e tem os amanteigados. Só de falar me deu água na boca, viu? São perfeitos para acabar com aquela fome no fim de tarde. E tem os wafers, que por si só já são incríveis e dão aquele toque especial na hora de fazer aquela sobremesa gostosa de fim de semana. A variedade de sabores e produtos da marca Trigolino, olha, não tem igual. São crocantes, saborosos, tem gosto de felicidade. Sabe por quê? Porque Trigolino é feito com amor, com todo o carinho para que você possa degustar com prazer. Os melhores supermercados de nome da cidade têm Trigolino. Pode procurar. Trigolino é tudo de bom. É de dar água na boca. Minha gente, Trigolino, nada vai estragar o seu dia. Amaral, é contigo. Obrigado, Marcinha. Você que está ligado conosco, vamos falar de comunidade. Nosso repórter comunidade hoje está na Zona Leste de Manaus e traz para a gente aquilo que acontece aí no seu bairro. É importante sabermos. E isso é resultado, inclusive, da sua denúncia. Vamos falar ao vivo com ele, Fred Rocha, na tela do Agora. Bom dia para você, Fred. Acompanha a concentração, a oração, né? O preparo psicológico do nosso repórter. Pois é, Amaral Augusto, eu falo direto da Zona Leste aqui da capital, mais uma vez atendendo a denúncia da comunidade. Mais precisamente, eu estou na rua Aracaju. Os moradores estão reclamando que eles estão observando aí que a prefeitura está trabalhando em regime de mutirão, atendendo as demandas de infraestrutura da cidade. E aqui nesta rua, a gente observa ali no fundo que a sarjeta está complicada, porque quando chove, a água fica empoçada na medida em que não tem uma drenagem adequada por aqui. E aí o que acontece? Os moradores já sofrem com essa situação há bastante tempo. São mais de 5 anos aí que eles vêm enfrentando esse problema. E a questão é que eles já reivindicaram várias vezes, mas nada foi feito por enquanto. Por isso eu estou reunido aqui com eles. Daqui a pouco nós vamos conversar para nós falarmos sobre essa situação que é tão incômoda, Amaral Augusto, para eles aqui. E aí também a gente vai tentar, né, uma resposta da Seminf para saber quando que eles vão chegar aqui nesta rua, porque a gente sempre fala que a realidade da rua em que nós estamos é também as demais, mas a gente utiliza apenas uma como exemplo, né, para aí representar todas as outras ruas onde também moram outras pessoas que se sentem prejudicadas com essa situação. Daqui a pouco eu volto a falar ao vivo, mais uma vez, aqui da Zona Leste da capital, no Grande Vitória. Amaral, volto com você. Obrigado, Fred. São as primeiras informações direto da comunidade. Quando o Fred entrava ali ao vivo, a gente observava os moradores lá no fundo da imagem com um saco cheio de entulho para tapar buraco. Vou pedir, inclusive, que o repórter cinematográfico Sidomir Matos mostre para a gente esse trabalho. Trabalho de mutirão que faz o Grande Vitória, a população, os moradores cansados de viver no meio da buraqueira. Buraqueira que incomoda a todos, sem exceção. É quem passa no carro, é quem não tem limitação física, mas de uma hora para outra escorrega no meio do buraco, acaba se machucando. E aí os moradores decidem, por conta própria, tomar
essa medida. Carregam tudo que há entulho, vão jogando ali dentro do buraco para tentar tapar a buraqueira, que não é fácil. Daqui a pouco a gente vai voltar ao vivo do Grande Vitória, as imagens ao vivo do Sidomir Matos, ilustrando para a gente mais uma denúncia, denúncia da comunidade que não se cala e pede mudanças e mudanças imediatas. Olha só, Sidomir começa a abrir a imagem e a gente observa aí um panorama geral do que está acontecendo nessa rua. É meio fio cheio de capim, é buraqueira no meio da rua, é um problema sério que precisa realmente ser solucionado e que daqui a pouco a nossa equipe trata em detalhes para você que nos acompanha. 11 horas 35 minutos. Vamos falar agora, Márcia Lasmar, sobre a grande movimentação nos cemitérios da capital nesse fim de semana. Pois é, Amaral, cerca de 40 mil pessoas passaram pelos principais cemitérios, pelos cemitérios da cidade aí, para prestar as homenagens aos pais que já se foram. Então, muitas pessoas estiveram lá e é o que a gente vai ver agora aqui na tela. Roseli perdeu o pai há 7 meses. Neste domingo, ela veio bem cedo com o marido deixar flores na sepultura do pai como forma de homenagem. É uma data que a gente sempre comemorou junto. Esse ano é o primeiro ano que a gente está separado, né? E é muito doloroso. Muito triste, muita saudade que a gente sente. Já a dona Eva, há 37 anos, traz flores e velas para a sepultura do pai. Esse ano ela perdeu o marido e agora as visitas se tornaram mais frequentes. Eu venho sempre. Sempre eu estou aqui. E essa data nunca deixei, não. E agora tem meu esposo ali, né? A Adila é de Curitiba e veio a Manaus visitar o pai. Toda a família dela vende flores em cemitérios. E com a data, aproveitou para ganhar um dinheiro extra. É uma data que geralmente as pessoas vêm até o cemitério, costumam trazer flores para os seus entes queridos. O Dia dos Pais é a terceira data mais movimentada nos cemitérios, ficando atrás apenas para o Dia de Finados e o Dia das Mães. Segundo a Secretaria Municipal de Limpeza Pública, cerca de 40 mil pessoas passaram durante a semana nos cemitérios da cidade. Só no São João Batista, considerado o segundo maior, 15 mil pessoas visitaram seus entes queridos. Saudades, né? Esse que é o principal motivo, né, da nossa visita e sempre estar em contato, mesmo que esteja longe, assim, mas a gente sempre vem. Essas datas comemorativas aí, né, em que todo mundo vai para o comércio, compra os presentes e tudo, e as pessoas que não podem mais estar com os seus entes queridos nesses momentos aí especiais da vida de todos, traz aí pra gente sempre essa preocupação, né, Amaral? Será que aquele local, os cemitérios, estarão organizados, estarão limpos para receber essas pessoas que vão lá prestar as homenagens para aquelas pessoas queridas? Todos os anos é a mesma dificuldade. A gente trouxe aí na semana passada justamente esse trabalho da Secretaria de Limpeza Pública para justamente trazer essa condição para que os familiares estejam lá, para que eles possam prestar as homenagens para as pessoas que já se foram e que encontrem os cemitérios da cidade em boas condições, né, Amaral? O São João Batista, Márcia Lasmar, está um paraíso. Tá limpinho, bacana. No sábado eu estive no São João Batista e estive no Nossa Senhora Aparecida no Tarumã. O Nossa Senhora Aparecida, infelizmente, estava entregue ao abandono. Literalmente, quem foi fazer a visita do Dia dos Pais lá no Tarumã, zona oeste da capital, encontrou as sepulturas perdidas no meio do mato. Porque a Secretaria Municipal de Limpeza, não sei onde foi a falha, esqueceu que ali também tinha que fazer um mutirão para limpar e não fez nada. A realidade é essa. Vou pedir, inclusive, ao Cristiano Loureiro que resgate para mim as imagens da reportagem que nós fizemos no sábado, para você ter ideia de como é que foi a visita lá no Nossa Senhora Aparecida no Tarumã. E aí eu fico me perguntando, como será que não foi a situação nos cemitérios mais afastados? Porque tem cemitério no Puraquequara, tem cemitério lá na Colônia Antônio Aleixo, tem cemitério na Colônia Oliveira Machado. E se o do Tarumã, que tem uma grande movimentação e é o maior da cidade, estava daquele jeito em que eu encontrei, fico imaginando os outros. E aí a Secretaria de Limpeza e principalmente a coordenação dos cemitérios ainda diz o seguinte, que foi feito mutirão, que foi feita a limpeza, mas eu acho que só no São João Batista, porque no Tarumã está aqui a imagem. No Tarumã é mato alto, sepultura praticamente escondida no meio do mato e muita gente reclamando.
gente reclamando de chegar em um local como esse e encontrar um cenário de abandono, mas abandono total, não foi dada nenhuma manutenção. Tem algum regime de economia? Vamos deixar para fazer a limpeza só em finados? Então divulgue isso. Não fique dizendo que está tudo limpinho, uma beleza, um brinco, porque a realidade é essa aqui. A realidade é essa. Não está. Literalmente, não está. 11h40, Márcia Lasmar. Amaral, é uma tristeza, né, a gente trazer aqui. A gente começou essa discussão falando exatamente sobre isso, falando dessa preocupação que se tem aí em deixar determinados locais aí dentro de condições para as pessoas. Eu acho, sinceramente, uma falta de respeito com os mortos, uma falta de respeito com quem está ali, uma falta de respeito com os parentes que estão visitando, deixar um cemitério nessas condições. Eu acho que existe três datas no nosso calendário brasileiro aí, que são datas que levam muitas pessoas aos cemitérios. Dia das Mães, Dia de Finados e Dia dos Pais. Custa deixar esses cemitérios limpos, pelo menos nessas três datas, três dias no ano inteiro, Amaral. E a gente vê uma situação assim, eu acho que não tem desculpa, não tem nada que justifique deixar um cemitério nessas condições. E não tem essa história de que é um cemitério que tem grande fluxo de pessoas, vamos dar privilégio ao cemitério que tem grande fluxo de pessoas, porque pessoas são pessoas, em qualquer lugar. E quem visita esse cemitério aqui no Tarumã também tem direito de ir a um lugar que esteja limpo. Amaral. Olha só a situação. Cristiano, avança as imagens aí, Cristiano, porque tem uma dessas aqui. Isso aqui foi imagem de uma reportagem exibida no jornal em tempo do sábado. A gente deu uma passada lá nos cemitérios para verificar como é que estava o serviço de limpeza e a visitação. A expectativa, né? Mas o Cristiano vai dar uma avançada aqui. Olha só a situação das sepulturas no meio do mato. Literalmente no meio do mato. Tem uma imagem mais geral, Cristiano? Uma lá de cima que mostra, olha só. Quanto tempo eu fico me perguntando, não tem, que o cemitério Nossa Senhora de Aparecida não recebe qualquer tipo de manutenção? Porque isso aqui, não tem, o diretor está me perguntando aqui, puxa vida, Amaral, então não dava para limpar de sábado para domingo, mas nunca, diretor. Não é passe de mágica, entendeu? Não dá para, aliás, se a Secretaria Municipal de Limpeza Pública já conseguiu desenvolver uma técnica para limpar toda uma área dessa aqui de um dia para o outro, vamos patentear, porque aí a Prefeitura vai ganhar dinheiro, né? Não é verdade? Vai prestar esse serviço, jardinagem, limpeza e conservação, porque não tem, olha só, o descaso, o abandono em que essa etapa aqui do cemitério Nossa Senhora de Aparecida se encontra. Solta a imagem aí rapidinho, Cristiano, só para a gente ver aí. Olha só, vai abrindo aqui a imagem. Volta só um pouquinho, Cris. Volta só. Aí, ó. Olha só, o cruzeiro, que é característico, que as pessoas que têm parentes em outras cidades acabam indo ali, depositam suas orações e velas. Olha só a situação. Se botar uma vela, vai tocar fogo no capim, vai ser um problema sério. Aliás, vamos nos perguntar, será que isso não aconteceu? Porque no meio daquele capim seco ali, que a gente viu naquela primeira imagem, cara, se o cidadão acender uma vela, vai acabar virando incêndio. Olha, é um problema sério. Vamos ver se daqui para o dia 2 de novembro a situação não muda, né? Vamos ver se não muda. Será que vai mudar? Eu acho que vai. O mato vai estar na altura da cruz. O mato vai estar na altura da cruz se não tomarem providências. Obrigado, Cristiano Loureiro, pelo apoio aí com a imagem. 11h43. Vamos falar de mutirão contra a dengue que se intensifica na zona leste da capital. A repórter Marquise Pereira acompanhou as primeiras iniciativas e traz os detalhes para a gente aqui na tela do Agora. Olá, Marquise. Isso mesmo, Amaral. A campanha foi intensificada aqui na zona leste da capital depois que 10 casos suspeitos de febre chikungunya foram registrados. Eles ainda são investigados, mas os agentes de endemias e também o pessoal da Censa já estão nas ruas aí para visitar casa a casa, orientar e verificar também se não existem outros casos suspeitos da doença. 155 agentes estão atuando aqui na zona leste da capital em pelo menos 18 bairros. Marquise Pereira para o Agora. Obrigado, Marquise, pelas suas informações. O pessoal está brincando com a febre chikungunya, que é transmitida pelo mesmo mosquito da dengue, o Aedes aegypti. Está brincando. Meu amigo, você não imagina o que é passar 6, 8, até 9 meses com dores. Sabe a dengue que você... Eu acho que boa parte da população já teve dengue um dia, eu já tive duas vezes.
Por duas vezes eu passei por dores terríveis no corpo, além, é claro, de todos aqueles outros sintomas que são inerentes à dengue. Pois na febre chikungunya, tudo é muito pior. E o pior dos sintomas que, infelizmente, vai lhe acompanhar durante o período da doença é a dor no corpo. Você vai sentir fortes dores. Aliás, você vai ficar inutilizado por um bom tempo, sem poder trabalhar, sem poder andar direito, sem poder fazer suas atividades domésticas, inclusive. Então, o pessoal está brincando com uma doença muito séria e que é transmitida pelo Aedes aegypti, o mesmo mosquito da dengue. Meu amigo, você que mora em uma área e que, por exemplo, do lado da sua casa tem um terreno baldio, do lado da sua residência tem um vizinho que não coloca de jeito nenhum a tampa na caixa d'água, comece a tomar providências. Comece a fazer a sua parte como um fiscal, como um agente público de saúde, como um cidadão exemplar. Porque se você não fizer isso, você vai estar correndo o mesmo risco que aquele vizinho sujismundo. Sabe, aquele que infelizmente deixa lixo acumulado lá no quintal da casa dele, garrafa de qualquer jeito, pneu de qualquer maneira, e que quando chove acumula água e vira, infelizmente, um viveiro ideal, né? Propício para a multiplicação do mosquito da dengue. Todos nós somos corresponsáveis e é por isso que precisamos combater. E se o vizinho insistir, denuncie! Denuncie para a Secretaria Municipal de Meio Ambiente e Sustentabilidade, para a Secretaria Municipal de Saúde, faça a sua parte. Só não deixe o mosquito se multiplicar, porque à medida em que ele se multiplica, também aumentam as chances de você contrair dengue e agora a febre chikungunya. São 11 horas e 46 minutos. Você que está ligado com o Agora, o programa da comunidade, obrigado pela sua audiência todos os dias com a gente pelo SBT Canal 10. Em Manaus, você nos assiste por esse canal. Mas no interior do estado, em Coaritefé e Parintins, você, respectivamente, nos assiste pelo canal 25, 28 e 22. E, claro, acompanha Dicas de Márcia Lasmar. Quer fazer o tempo parar para você? Então comece agora a tomar Imecap Rejuvenescedor. Veja como funciona. Comece agora a tomar Imecap Rejuvenescedor. Imecap Rejuvenescedor contém bionutrientes ativos que agem nas camadas mais profundas da pele, onde os cremes não alcançam. Imecap previne a formação de rugas e deixa a pele mais firme e jovem. Faça o tempo parar para você com Imecap Rejuvenescedor. Viu só? Imecap Rejuvenescedor ainda possui colágeno, que aumenta a elasticidade dos tecidos, prevenindo a formação de rugas, deixando sua pele mais firme e com um aspecto mais jovem. Faça o tempo parar para você com Imecap Rejuvenescedor. Imecap Rejuvenescedor é um novo conceito de beleza. Comprove! Imecap Rejuvenescedor está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais só nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. Imecap Rejuvenescedor tem a garantia de qualidade de Vicomfarma. Zinho é contigo! Obrigado, Marcela Asmar. 11 horas e 47 minutos. Chega aqui, Vandani, rapidinho. Segura aqui para mim. Segura aqui para mim esse papel. Você que está ligado com a gente no programa Agora, o programa da sua comunidade, deixa eu lhe falar uma coisa. Já chegou por aqui a dinheirama para o futuro ganhador do Semanas Premiadas. Não é você, não, mas eu te chamei aqui para você ter ideia da quantidade de garoupas que eu tenho aqui em minha mão. Confere comigo aqui, vai. 1, 2, 3, 4, 5. E se não chegar ninguém, até daqui a pouco, a hora do sorteio, vou aumentar mais uma nota como essa. Obrigado, meu amigo Vandani. Comprou o seu jornal? Comprei. Mas rasurou, rasgou, rapaz. Não adiantou nada. Cola? Cola. Mas não cola. Mas pra equipe de produção aí não cola. Corre pra cá, você que ganhou Semanas Premiadas, meu amigo. Não perca tempo. R$500 esperando por você até o fim do programa, até o 14º sorteio. Tá valendo. A gente vai para um rápido intervalo e volta já já. Obrigado pela audiência. O sucesso das Semanas Premiadas está de volta e com uma grande novidade. Agora você pode ganhar R$100 todos os dias. Compre o jornal agora e guarde a capa que tem o selo numérico. Se o seu número for sorteado, você ganha R$100 na hora. Sorteios todos os dias no programa Agora da TV em Tempo. Concorra ainda ao sorteio final de 30 mil e uma moto zero, que será entregue no Agora é Festa. Semanas Premiadas só no Jornal Agora.